E agora nós vamos te mostrar ocorrências policiais registradas em todas as regiões aqui do Tocantins. Esse é o Giro do Cidade Alerta. Começando pelo extremo norte do Tocantins, na cidade de Axixá, um homem de 32 anos, que não teve o nome divulgado, acabou sendo preso pela polícia militar da região. Isso porque ele estava disparando tiros em uma via pública da cidade. Os policiais militares foram acionados por testemunhas que estavam em um bar ali no setor Santa Rita. Todo mundo muito tranquilo na última noite, aproveitando esse estabelecimento comercial, quando então escutaram esses disparos de arma de fogo. Essas testemunhas informaram aos militares que uma pessoa parou um veículo e de repente começou a efetuar esses tiros. Rapidamente, a equipe de força tática da região foi fazer essa verificação, iniciou as buscas pela região e conseguiu chegar até o suspeito de ter então disparado nesse local. O homem estava escondido em uma borracharia ali próximo do bar. Ele acabou confessando a história, relatou para a polícia que a arma de fogo, um revólver calibre 22, estava escondido na casa de sua mãe juntamente com 27 cartuchos de munição. Ele foi autuado em flagrante, o armamento apreendido e tudo foi parar na delegacia. Em Barrolândia, a polícia militar recuperou uma caminhonete roubada e também uma grande quantidade em dinheiro. Essa história é no mínimo inusitada, porque as vítimas, um casal de comerciantes lá da cidade, foram abordados por criminosos no momento em que eles estavam em casa. Esses bandidos chegaram até o local armados e acabaram roubando ali na residência cerca de 20 mil reais. Depois disso, eles fizeram as vítimas de refém e saiu na caminhonete dessas vítimas, levando os dois em um sequestro. Quando chegou em um certo trecho da BR-153, eles acabaram dispensando esse casal, que conseguiu então a pé retornar para a cidade de Barrolândia e assim acionar a polícia. Rapidamente, os policiais começaram as buscas com o objetivo de localizar o veículo. E o que as testemunhas informaram essas vítimas é que dentro da caminhonete havia uma grande quantidade em dinheiro escondida debaixo do banco, cerca de 90 mil reais. E o medo dessas vítimas era que esses criminosos encontrassem esse dinheiro e ampliassem aí o valor de prejuízo. A polícia conseguiu chegar até esse veículo que estava abandonado em uma estrada. E no momento que fez a verificação embaixo do banco, ali estava os cerca de 90 mil reais em espécie, que não foram encontrados pelos bandidos. Então, apesar dos 20 mil reais que foram levados ainda na residência por esses criminosos, o prejuízo poderia ter sido ainda maior, mas foi evitado graças a essa ação da polícia. E agora trazendo uma informação lá da cidade de Santa Maria, porque um homem de 19 anos acabou sendo preso por porte ilegal de arma de fogo. Esse sujeito estava próximo a um estabelecimento comercial ali na cidade, perto de um quiosque. As pessoas que passavam pelo local perceberam a movimentação estranha do homem, que o tempo todo colocava a mão na cintura, parecendo realmente estar armado. Essas testemunhas acabaram então acionando a equipe da PM, que foi fazer essa verificação e conseguiu localizar o suspeito exatamente no local indicado pelas testemunhas. Quando a polícia encontrou com ele, realizou uma abordagem e confirmou essa situação. Uma arma de fogo foi localizada no short do homem, juntamente com uma munição intacta. No momento em que ele foi questionado acerca da origem desse armamento, ele informou que a arma pertencia a um amigo que teria ido comprar cerveja, mas não apontou quem seria essa pessoa, nem o nome, e essa pessoa também não chegou até o local. Por isso, ele, que estava portando a arma ilegalmente, foi autuado em flagrante e levado para a delegacia. E na cidade de Novo Alegre, a situação flagrada pela polícia militar foi uma ocorrência de tráfico de drogas. Os policiais faziam uma interdição na via, uma ação de fiscalização.
quando eles viram a aproximação de uma motocicleta. Quando o condutor desse veículo, que estava acompanhado de uma outra pessoa na garupa, percebeu que a polícia estava ali na rua, ele acabou parando essa motocicleta no momento em que o garupa descartou alguns objetos. Essa situação chamou a atenção dos policiais, que foram até o veículo para fazer uma fiscalização e questionar o porquê deles terem parado e esses objetos terem sido jogados fora. No momento dessa entrevista, a polícia já descobriu que o condutor da motocicleta era um jovem de apenas 17 anos, menor de idade, e que por isso não deveria nem estar pilotando aquele veículo. Em relação aos objetos que foram descartados pela pessoa que estava na garupa, a polícia pegou e confirmou que ali se tratava de porções de crack e também de cocaína. Esse rapaz de 18 anos que estava na garupa da motocicleta realmente confirmou que essa porção de droga pertencia a ele. Autuado em flagrante, ele foi parar na delegacia se explicar ao delegado de plantão. A droga foi apreendida juntamente com a motocicleta e o menor de idade.